aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Donkey Kong Country Returns e vamos à fase 7 do Mundo 7, Music Madness. Bora lá, DK, tu estás solamente solo de novo? Não tem problema. E lembrando a todos vocês que eu não estou jogando no Nintendo Wii, estou jogando no emulador. Para quem quiser saber o emulador, estou jogando no Dolphin 3.0. Beleza? Se você chegou agora nesse Let's Play, assista as outras partes e bora em Music Madness. Bora! Beleza, vem pra cá. Vamos pegar aqui já a primeira peça. Bora de 5! De 5 da fase, DK! Bom, aqui, Music Madness, por quê? Dá uma ligada nessa batida. Curtiu, né? Curtiu, né? Curtiu, né? O Broly tem ritmo. Vai! Garotinho! Uia! Rapaz! Então a fase é levada no ritmo da música! Ia morrer! No ritmo da música, beleza, galera? Então, se você tiver algum problema, é só você escutar a música ao fundo, você já imagina a batida, ó. É pum. É pum. É pum. Agora chega de pum. Vamos lá. Vamos lá, galerinha. Sui. Lindamente. Ui. Pá. Pá. Você está no tum. Yes, vem pra cá, pega a letra K. Ui, garotinho, ó. Aqui não, hein? Beleza. Batam aqui. Vem, filho. Yeah. Nossa, mas foi bonita essa, hein? Que negócio é esse? Beleza. Não deu pra subir, vamos subir lá na frente. Não tem problema nenhum. Não deu aqui, dá. Não deu aqui, dá aqui, filho. Já que é tudo por aqui, tio. Dá que tremer ali, ó. Vou! Não deu. Mas vai dar. Ah, mano, Brown. Tá tenso, hein? Cadê o Didi? Tá nóis, é hoje. É hoje que eu me ferro nesse negócio aqui. Não, vamos lá, sem nubar agora, hein? Tremeu. Eu não tô conseguindo pular, velho. A câmera tá tentando me trollar, mas não vai conseguir. Agora vai conseguir. Mas você tá um lixo mesmo, hein, Bruno? Broly, Broly. Aê, velho! Conseguiu, filho! Vamos pegar aqui o bônus! Ah, finalmente! Ah, eu esqueci de falar, né? Os bugs de áudio vocês desconsiderem aí, porque eu tô no emulador, né? Qualquer bug... considera, mas parece que não tá com bug, não. Isso aí, DK, sem bug, filho. Segunda peça, bonito. Vamos lá. Sai, galinha feia. Pra cá. Bonito. Sopra. Vem aqui, garoto. Toma lá, toma lá, toma lá. Venha, Didi. Agora sim, aqui também é com a música, galera. Pá. Peguei. Bonito. Terceira peça. Vamos seguir. Isso meio que confunde, cara. Beleza. Letra O. Sai daí. Cheque a poeta do Loporquicho. Vem aqui. Morra aí, ó. Lança chama. Vem aqui. Pegar o caixão de banana. Ui. Sai daí. Para de... no bar. Peguem aqui a quarta peça. Tá. Tum. Tá. Tum. Tá. Errei. Errei o tempo ali do bagulho. Peguem aqui a letra N. E desçam para pegar a quinta peça. Beleza. Completa as peças. Não me trole, bicho. Vamos que ainda temos que achar o botão da fase.
Vamos lá, acha que é parte do porquito. Ô galinha, sai daqui, hein? Agora temos aqui garrafas. Um tipo de garrafa, né? Joga água e uma que é... taca fogo no bagulho. Parece umas garrafas de refrigerante, né? De refri. Fogo e água. Podemos flutuar nas águas. Nas águas. Beleza, palavra Kong completa, tudo feito, tudo completo. Vamos pegar somente aqui o... Valeu, Didi. Vamos pegar aqui o botão da fase e sumir daqui. Beleza, os três botões completos, galerinha. Agora é só curtir La Music. Não, filho. Me leve, avante. Vai dizer que eu vou ter que subir ali, velho. Não. Isso, ó, flutuei. Chega! Puta, eu prefiro vir aqui, viu? Ah! E agora pra me levar? Ah, tá. Ai! Leva. Eita! Eita! Uhul! Nossa, mano. Que diversão. Sui! O DK tá se divertindo aí, DK. Eita, nós. Vamos lá. Vamos lá! Bateu! Uma vida. Palavra Kong completíssima. E moranguete feito. É nóis. Que tá. Beleza. Assim, abrimos aí um compartimento. Saiu um foguete. Então vamos. Também abriu a fase especial. Mas nós vamos aqui primeiro. Fase R do Mundo 7. Liftoff Lounge. Liftoff Lounge. Vamos aqui. Vamos lá. Chegamos aí, dando soco no chão. Beleza, aqui nessa fase não tem nada pra gente pegar. Então é só curtir. Curtir a maresia, filho. Vamos lá. Não tem nada, uma vírgula. Tem uma moeda. Só pra não passar em branco, né? Então vamos. Agitem o botão. Dois. Vai, vai, vai. Bora, garoto. Não deu um bug de áudio nesse vídeo. Oh, eu quero isso. Peguei. Segurem, né? É a mesma coisa de andar com foguete. Mesmos comandos. Só que o foguete está pra cima agora, né? Muito mais legal. Desvindos. Os navios dirigíveis. Beleza. Passei. Ai, ai. Banana, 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 eu quero banana, me dá banana. Beleza, passamos de volta à fábrica. Me dá bug agora, né? Não. E aí fizemos uma trilha, uma ponte aí, uma ponte aérea para o boss. Esse foi um vídeo curto, galera, mas duas fases feitas, né? Isso aqui nem pode se considerar uma fase, mas já que tá aí no tabuleiro, né? Vou fazer o quê? Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você... Ah! Você vai começar a dar bug agora, velho? Era aí, né? Olha que desgrama de jogo. Ah, miserável. Vou acabar no home.
Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa aquele joinha, o seu gostei aí, o seu comentário também aí embaixo, muito importante pra mim, pra saber o seu feedback. Deixa aí seu comentário, deixa o seu like, o seu gostei pra ajudar na divulgação. Se você quer ajudar mais na divulgação do vídeo, adiciona aos seus favoritos. E é isso, galera. No próximo vídeo nós iremos para a fase especial e o boss. Beleza? Então é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos. Agora eu volto lá com bug e tudo. E... tchau! Tchau. Tchau, Bug. Você também. Tchau.